Esta magnífica banda de guitarra elétrica temos o grande Augusto Neves. Nas teclas, na guitarra, no acordeão, no trompete e nas vozes, o grande João Fortuna. O homem do olho azul, o macho man, o grande Insão. Aqui o meu grande amigo, o homem do beat, o grande Gusto. Ei, Gusto, é só faz, pá. Nas teclas e nas vozes, Bruno Matias. No baixo, a dar o balanço e a conquistar as carinas, o grande João Oliveira. E faltam as minhas meninas, é verdade. Aqui, a mais pequena, mas grande e uma grande voz, a grande Soraya Fortuna. E a gostosona vinda diretamente de Oliveira de Louro, a grande Raquel Quirós. Ali à frente, é verdade, também é graças ao trabalho deles e muito trabalho, temos na luz e no sol o Sr. Davi Soares, o Rui Couto